Esta manana é o mundo de la televisión e nuestro país se sacudió con la lamentable noticia de la muerte de una importante figura de Televisa. Como reportamos em La Neta Notícias, esta manana las redes sociais de Televisa anunciaram o deceso de Santiago Galindo, um prominente productor que passou casi toda sua carreira lena de éxitos em la cadena. Se suicida productor de arroba Televisa é o productor Santiago Galindo se suicidou esta manana de um disparo, dentro de sua auto em la arroba delegacional assim que é o arma em suas manos. Y su carro encendido em Cales de la Colonia Alpes, arroba pgjdf underscore cdmx de atrabarro e o caso pic.twitter.com/dictvb7qld. Carlos Jiménez, arroba C4 Jiménez, July 11, 2018 a 1 que ao princípio nos dieron detalhes sobre la naturaleza de la muerte de Galindo. Horas depois distintos medios declararam que o productor havia tomado sua própria vida com arma de fuego mientras estava em seu auto. Santiago, quem era uma figura muito querida e respeitada dentro de Televisa, iniciou sua carreira junto a seu primo, Rubem Galindo, com quem fez uma mancuerna muito exitosa que começou em 1999 quando produziram a telenovela Ao Norte del Coração. A partir de esse momento, los hermanos Galindo como se hacían la mar produjeron una serie de proyectos de alto perfil para la televisora, los quais fueron desde programas infantiles hasta noticieros. Entre os programas mais destacados que Santiago e Y, seu primo, realizaram se encontram é o show de Los Suenos, La Nueva Banda Timbiriche, Me Quiero Enamorar, Hoy Voy a Cambiar, Bailando por um Sueno e Y é o reality show Pequenos Gigantes. Esta manana, ao dar la noticia del sem saber o falecimento de Galindo, la apresentadora de Oi Galilea Montijo no pudo contener las lágrimas, pues colaborou com el productor como la apresentadora de Pequenos Gigantes. Sem dúvida, la impactante muerte del productor es um duro golpe para a Televisa, no solo a nível profissional, sino também personal. Descanse em paz, Santiago Galindo, um abraço com muito carinho a sua família. Emílio Azcárraga, arroba Azcárraga, July 11, 2018 com informação de TV Novelas, é Universal Y que... Fotografia tomada de Twitter. Anime-te a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.